Agora, Júlia, obrigada, viu, Obrigada, por Mariana. aceitar o convite. Você é poeta e astróloga, né? E como é que você vê poesia e astrologia tem relação? Eu respondi algo um pouco parecido, né? Ontem até te falei na mesa da Flip mesmo, né? Eu acho que tem. Tentar responder de outro jeito, mas dizendo talvez a mesma coisa. Quem assistiu ontem vai ouvir. Eu acho que tem uma relação no sentido de que são códigos de acesso simbólicos, né? E códigos de sensibilidade em que qualquer pessoa pode operar, né? Pode ser. O que eu tô querendo dizer? Uma vez que você conhece os códigos astrológicos, você sabe o que é Júpiter, você sabe o que é o signo de Gêmeos, você sabe o que é a casa 5, você pode sobrepor esses conteúdos e conseguir interpretar coisas. Ao mesmo tempo, a astrologia é uma disciplina completamente aberta, ela não tem uma escola, né? A astrologia tem escolas de astrologia, mas a tradição de transmissão dela é uma tradição de prática, né? E eu acho que a poesia é muito assim também, né? A poesia não tem, né? Tem a ver com acúmulos de pessoas fazendo, né? E transmitindo através do tempo um interesse, um conhecimento, uma coisa meio por assim, por aí, né? E para mim elas se ligam, acho que porque eu tento sempre que eu leio um mapa fazer uma leitura muito que abra mais sentidos do que feche. Me interessa muito pouco a figura do oráculo do que vai acontecer. Eu acho mais interessante meio que disponibilizar para a pessoa o que que ela pode produzir a partir do acontecimento astrológico, né? Como ela pode se posicionar, como ela pode estar preparada, né? Mas eu procuro muito mais abrir sentidos do que restringir. Mas ao mesmo tempo, para fazer isso, né? Muitas vezes é preciso dizer para a pessoa. Às vezes acontece, a pessoa na consulta astrológica chegar para mim e dizer assim: não, mas é que eu gostaria tanto de não ser tão detalhista. E eu falo: gata, se você quiser não ser detalhista, você vai jogar você fora. Não faz sentido, né? Então, às vezes, abrir sentido tem a ver com reduzir, com tipo assim, não jogue você fora, não desperdice o que você pode ter como caminho, né? E acho que para mim a poesia funciona um bocado assim também, né? Você restringe para abrir mundo, né? Você cria uma expressão para que ela, né, toque outras sensibilidades, uma coisa meio por aí. Júlia, o Seiva, você publicou, queria que você contasse um pouco como foi quando foi Tá. e como que surgiu o livro. O Seiva, vou pegá-lo nas mãos. Essa é a segunda edição, né, que a gente fez na Chão da Feira. A primeira tem uma capa azul. Eu comecei a escrever o Seiva. Essa história é bem louca com a ligação com a astrologia até. O primeiro poema do livro foi o primeiro poema que eu escrevi. E ele foi escrito no dia. É que eu falo assim porque eu fico achando meio ridículo, porque é meio anedótico, mas é verdade. Ele foi escrito no dia do meu retorno de Saturno, no dia exato do meu retorno de Saturno. Só que eu não sabia que eu estava no meu retorno de Saturno. Assim, era uma época que eu já estudo astrologia há 20 anos, mas eu não acompanhava como hoje eu tenho que acompanhar por trabalhar com isso, de estar o tempo inteiro hiperligada no que está acontecendo. E aí eu lembro. Eu morava em Lisboa, né, já na casa com o Gustavo, e era uma época que eu tinha passado mais ou menos um ano, né, que eu tinha terminado o meu mestrado e o meu livro anterior. Fazia um ano que eu não conseguia escrever, tipo assim, nada. Eu escrevia coisas e sentia, puta, não é isso. Isso me acontece sempre, né? Não é isso, eu não achei, não... E aí, de repente, eu comecei a pensar, mas o que eu vou querer da minha vida, né? Bem retorno de Saturno. O que eu vou querer da minha vida daqui pra frente, né? E aí me veio na cabeça a ideia, né? Que é o primeiro verso. Voltar a estudar? Não sei, sabe? Foi uma coisa assim. Eu pensei, gente, isso é um verso, né? E aí, sim, ao escrever aquele primeiro verso, imediatamente começou a se produzir uma atualização no meu texto, que tinha também a ver com uma. Em 2012, eu comecei a frequentar um tipo de contexto de ayahuasca muito específico, né? Com xamãs de linhagem Shipibo, né? E, de certa maneira, naquele momento,
foi o momento em que eu comecei, que eu sintetizei alguma coisa que devia fazer já uns 8 meses, que estava acontecendo em rituais, em cerimônias. Eu fiz muitas purgas de tabaco naquele ano também. Eu estava muito próxima do universo vegetal, mas como sou ainda, mas eu não estava ainda, eu não tinha, sabe quando você entra numa nova coisa na tua vida, mas você ainda não está nem sacando, porque é novo, né? Você só está meio indo, né? E aí eu senti que tinha começado alguma coisa nova, eu tive certeza que eu tinha começado um novo livro. Isso sempre sempre me acontecido. A partir isso. Desse primeiro verso? A partir do primeiro poema, porque eu escrevi ele de imediato, inteiro, assim. E aí, naquele momento em que eu senti mesmo que a coisa tinha chegado, eu pensei, comecei um novo livro. Eu não sabia que esse seria o título dele. O título dele, quem me ajudou a colocar foi o Leonardo Froes, né, um poeta que eu gosto muito. Quando eu terminei o livro, eu mandei para alguns amigos pedindo sugestão do título, porque eu não tinha a menor ideia de qual seria o título. E aí, 3 só responderam, um deles foi o Leonardo. Com a sugestão, assim, ele disse assim, Julia, não tem nem dúvida, é seiva, veneno, fruta. E aí eu mexi no... E ele tinha toda tal razão. Eu mexi e coloquei o último poema, que é o último, ele tava no meio. Daí eu coloquei ele no fim para o livro ficar um sentido ritual, né? Ele tem... O livro é cíclico, né? Você começa com seiva, veneno, fruto é o último verso, né? E aí, na estrutura do livro, você não põe título, né? Você não dá título para os poemas. É. Qual foi a sua intenção? Eu não sei. Eu não sei. Eu já vinha desde o Poemas do Destino do Mar, que é meu livro anterior, né, com essa sensação de que o título ele produz uma amarração, né, que não me interessava naquele momento. No meu novo livro, todo que eu estou escrevendo, todos os poemas têm título. Né? Esse meu novo livro é bem um anti-seiva, né? Ele é assim, o contrário do seiva. Mas ele... por que que eles não têm título? A sensação que acho que eu poderia explicar é... Eu, na época, sentia que esse livro ele precisava não ter fronteira, porque ele estava justamente falando de um lugar, ele fala de um lugar que é um lugar onde... quase como se eu visse assim, ele fala de uma dimensão que ela é quase um interstício, é a dobra, é aquele lugar onde, sei lá, o morto e o vivo não tem distinção, sabe? Ele tem um lugar de fronteira mesmo. E eu sentia que se eu colocasse título, isso ia, sabe, sufocar o sentido, apertar o sentido. Depois, algumas pessoas, a primeira que falou isso foi o Ronaldo Bressani, mas teve mais gente que falou isso depois, lendo o livro, que entendia que ele era como um poema contínuo, né? Eu tenho uma ligação muito forte com o Herberto Helder, então isso faz algum sentido também. Mas eu não acho que são poemas contínuos. Eu tenho muito mais a impressão de cada unidade. Eu trabalhei o livro para ele ter unidades muito separadas, mas uma semântica muito forte em comum. Então, quando vem essa notícia de que é porque é o poema contínuo, eu fico feliz porque a semântica em comum funcionou, né? Mas eu não foi uma coisa que eu quis produzir. Não. Uhum. Tem no Seiva um jogo mesmo de equilíbrio, meio yin e yang, assim. Se a gente vai falar de coisas muito divino, vamos então falar da escória também, entendeu? Sim. Vamos falar daquilo que é muito denso, né? Que é meio por aí. Que é bem uma característica dos seus poemas, né? Tem a delicadeza, tem uma ternura, mas tem uma violência também. Tem demais. Tem uma... A oralidade, né? Eu acho que você faz essa... Eu acho que a experiência poética, pra mim, ela é uma experiência de impacto, sabe? Aquela ideia... Uma vez um editor, há anos atrás, nem lembro o nome dele, me falou isso, que era tipo o poema Cazuza, né? Que no primeiro verso é um anzol. Você fala assim, vem aqui, sabe? Me interessa tentar produzir esse efeito, sabe? De que no primeiro verso a leitura fique cativada, né? E por isso uma experiência de impacto que muitas vezes ela vai ser, sim, violenta, assim. Mas eu acho... Eu recebi uma crítica há umas 2, 3 semanas atrás de que eu seria, que minha poesia seria muito impositiva. Né? E aí, na hora, eu pensei, se eu fosse um homem, não diriam isso. Né? Eu pensei imediatamente. Não, ou isso nunca seria uma crítica. Seria algo como, visto como, sei lá, como esse homem que não sou eu, né? Sei lá, eficaz, ele sabe o que quer, né? Qualquer coisa assim. Todos os livros da Chão da Feira a gente faz textos de colofão que eles sejam
A gente chama de colofão espirituoso, que ele tem alguma... E aí vai variar de cada autor, né? A gente também não, sei lá, a gente editou o Derrida, não dava pra gente fazer um colofão muito espirituoso num livro... Então, depende. Mas nos meus sou eu que escrevo, né? Você quer ler o colofão? O colofão espirituoso? Posso ler, mas ele é... Enfim, é um texto meio técnico, mas vamos lá. Esta é a primeira reimpressão de Seiva Veneno Fruto, feita em junho de 2018, na gráfica O Lutador, em Belo Horizonte. A capa, composta em Dalla Floda, foi impressa em hot stamp em cobre, sobre papel F-card, marrom escuro, 240 gramas. O miolo tem papel pólen, bold, 90 gramas, e fonte ITC Clear Face. Seiva Veneno Fruto foi escrito durante a primeira passagem no século XXI de Saturno pelo grau 14 do signo de Escorpião. Meu grau. meu Saturno. Até a sua entrada no signo de Sagitário. Sua primeira edição teve uma tiragem de 800 exemplares, publicada em março de 2016, pouco depois das previsões de Einstein serem confirmadas pela observação astronômica das ondas gravitacionais. Eparrei, estes 1.200 exemplares saúdam Hölderlin. Agradecemos sobretudo às plantas e àqueles que as cultivam, aos que se cultivam como plantas em nós e vice-versa, aos gatos e cães que vivem ao nosso redor. Foi Copenhague quem disse, são muito antigas as palavras, se renovam o tempo todo. Os poemas Despertar de Luz Reencontrada e A Noite Leva ao Dia foram escritos respectivamente para Baldio e Cavalo a partir da leitura de alguns verbetes do Dicionário de Símbolos de Chevalier e Guibran. A citação na dedicatória é de uma canção de José Afonso e uma tradução possível para o canto Shipibo entre as epígrafes é reforçar Eu Faço. Resta dizer que esta reimpressão foi feita com Júpiter retrógrado no grau 14 de Escorpião. Uau! Ou seja, um ciclo que foi... Isso, né? É um colofão. Técnico. Ele é técnico, é. Agora eu vou começar a escolher seus livros pelo colofão. Todos eles são espirituosos? Todos. O Poemas do Destino do Mar tem também. Na verdade, são os dois que eu fiz pela Chão da Feira. O Poemas do Destino do Mar é mais espirituoso ainda. Oba. Porque o Poemas do Destino do Mar, ele elenca... quantos anos faz que determinada coisa aconteceu? Esse livro foi impresso no ano de 2013, que era aniversário de 156 anos da descoberta dos espermatozoides. É tipo assim, ele é totalmente... Não deixem de ler os colofons. É, não, total. Julia, poeta ou poetisa? Poeta, claro, sem nenhuma dúvida. Porque eu acho que é uma palavra que ela tem... Se a gente tem uma palavra que ela significa os dois gêneros e que ela termina com um A... Sabe? Assim, é tipo, por que não usá-la, sabe? E ao mesmo tempo esse lugar do duplo gênero, ele também me interessa enquanto lugar, mas sei lá, eu penso numa figura de David Bowie, assim, sabe? Eu penso assim, é o lugar da androginia mesmo, ele também é interessante e tal, mas eu penso mais essa coisa disso, de que é uma palavra que ela tem, ela é ambivalente, a gente pode usar. Né? Uhum. Mas claro, tem pessoas que vão preferir o poetisa, né? Ontem mesmo foi uma questão na mesa da minha com a Laura, a Maria Teresa Horta mesmo disse que ela para ela é poetisa de todo jeito, né? Então é isso, é acho uma que tem afirmação. É, tem, mas eu se leio poetisa penso quem, sabe? Assim, não me reconheço, não me reconheço. O meu primeiro livro foi uma autoedição total, sem nenhuma chancela editorial. Eu chamei um amigo designer, foi você que revisou meu primeiro? Não, né? Meu pai revisou meu primeiro livro, foi isso. E era a nossa equipe editorial era isso. Meu pai e o Eduardo, meu grande amigo. A gente contratou uma gráfica e fez 120 exemplares, o Cantos de Estima e tal. Aí eu já sabia que eu tinha esse desejo de materializar o meu texto de uma maneira... a concordar e gostar muito do material estético mesmo, do livro enquanto objeto, né, muito bem formulado. Em Portugal, a Carolina Fenati, que é uma das minhas melhores amigas, a gente dividia, a gente era vizinha e a gente dividia corredores num mesmo... Tinha o mesmo corredor enorme, com várias salas comerciais, eu tinha um ateliê na primeira porta e ela tinha na quinta porta. E a Carol, ela começou ali bolar a ideia da Chão da Feira. Num primeiro momento era um coletivo editorial vasto, que ela estava meio propondo para todas as pessoas que estavam ao redor. E eu era uma dessas pessoas que estavam ao redor. E aí
acabou acontecendo que no Poemas do Destino do Mar, ela sabia que eu... A Xanda Feira já tinha dois livros, eu fazia parte, mas não exatamente como editora, como eu vinha fazer, mas mais uma dessas pessoas que estava meio orbitando. E eu não tinha a menor ideia do que eu ia fazer com o livro, por onde ele ia sair, eu não tinha nem pensado nisso. Quando a Carolina me disse, você não quer ler meu livro? Você não quer que eu leia seu livro pra gente pensar alguma coisa juntas e tal? Eu lembro que eu fiquei meio assim, pensando o que que... A gente era muito amiga, mas meio assim, sei lá, né? E aí imprimi o livro, aliás, mandei o livro pra ela, ela imprimiu, deu mais ou menos uns 10 dias, ela bateu na porta do meu ateliê e falou, a gente pode conversar sobre isso? Eu falei, podemos. E aí, essa memória que eu tenho é linda. É a gente abrindo o livro, assim, página a página no chão, e ela, Carolina, dizendo assim pra mim, esse poema aqui se repete com esse, talvez fosse interessante você desfazer isso aqui. Esse verbo aqui não é ele. Você podia pensar, um trabalho editorial, né? E eu lembro que a sensação que eu tive foi assim, nossa, que inteligência, que bom ter esse olhar, né? O olhar da editora, né? E aí, eu, no Seiva, na primeira edição, sobretudo, eu tive muito envolvida na produção, eu que fui na gráfica, esse tipo de coisa. Então, sim, eu sou editora do meu texto, mas eu tenho... a Carol como editora e leitora, né? E sempre quando eu estou terminando o meu livro, eu sempre escolho de 5 a 20 leitores para comentarem ele antes de eu fechar de fato. Assim, sempre e qual faço que é isso. A linha da Chão? A linha como assim? Editorial. A linha é uma linha deleuziana, ela é rizomática. Tipo isso. Eu acho que a primeira questão da Chão da Feira é publicar pouco. A gente tem isso como... paradigma mesmo, assim, primeiro porque todas temos outras tarefas de trabalho além da própria editora. Em algum outro momento a gente até, sobretudo a Carol e a Lu, já pensaram em fazer isso diferente, mas hoje em dia isso não faria sentido, sabe? Carol, ela é historiadora, ela trabalha com literatura, ela é terapeuta floral, ela faz 1 milhão de coisas, né? E aí eu diria que tem uma linha que é uma intersecção... É a poesia, a filosofia, a gente se interessa muito pelo pensamento intelectual também, né? Mas muito também pela ideia de pegar a tradução, sabe? Então agora a gente editou o Pascal Guignard, a gente tinha editado o Derrida, interessa pra gente colocar textos no Brasil. Por exemplo, o livro do Derrida que a gente editou, se você pega a edição anterior na estante virtual, ela custa R$850, entendeu? Porque de tão esgotado que ele estava, sabe? Uhum. E que então a gente tem isso como foco, assim. Mas nesse momento, a nossa linha editorial é tipo assim, corte. Porque a gente tá com... a gente tem, já tá muito mais envolvido em projetos do que a gente tá dando conta. E, Júlia, esse lugar é uma editora independente que tem como linha publicar pouco, esse lugar alternativo, independente. A gente conversou um pouco isso na entrevista, né? De você não ter procurado grandes editoras. É uma resistência a algo? Olha, eu acho que é um combinado de coisas. Quando eu comecei a escrever no Brasil, antes de mudar para Portugal, eu sentia resistência ao meu texto. Assim, num geral, as pessoas, sobretudo da USP, né? Que eu mostrava, olhava e falava, que é isso? Essa pessoa... Corta aquilo. Eu lembro de uma vez um editor, que eu não citarei o nome, pegar um bloco meu de poemas e ele cortou e falou assim, agora a gente podia publicar numa revista, né? E aí eu, num primeiro momento, fiquei, eu tinha, sei lá, 22 anos, fiquei super... Ai, que máximo, alguém me leu, né? Ele teve atenção. E aí eu lembro que eu comecei a transcrever os cortes que ele tinha feito no meu computador. Eu pensei assim, gente, eu virei um poeta qualquer. Eu não tenho mais a minha cara, o que que aconteceu, né? E era um corte dos excessos, das repetições, um tipo de leitura, né? De poesia. E que então, logo ali eu percebi que a gente também vive num momento em que é tão fácil se autoeditar e você fazer o que você quer, sabe? Que hoje em dia isso é muito evidente, né? Isso era 2008, 2009, não era tanto, né? Mas eu logo saquei isso e pensei, eu quero autonomia, eu não quero fazer parte de nada, eu quero fazer o meu trabalho, sabe? E aí depois isso foi virando
foi virando um hábito, digamos assim, não é? Hoje em dia não tem... Eu gosto muito de trabalhar com a Carolina e com a Luísa dentro da Chão da Feira, assim. Tem uma questão de qualidade de vida que a gente prioriza, entende? Uhum. Que é tipo assim, temos 10 livros por editar? Temos, mas a gente não vai sair correndo e deixar minha filha com fome, sei lá, pra resolver esse prazo correndo. Não, a gente vai cuidar primeiro do que tá aqui, o cachorro comeu, sabe? A planta tá regada e junto a gente faz o livro. Sabe? Que é algo bem alternativo, né? Uhum. Mas que ao mesmo tempo é o nosso modo de estar no mundo. Acho que a gente, na Chão da Feira e também nas nossas vidas, a gente busca muito critérios de saúde emocional, uhum. psíquica, espiritual, né? Os livros, a gente quer que eles sejam livros que respirem, né? Por si sós e tal. Então, pra gente é muito importante respeitar isso, né? Mas, assim, não pensaria nisso como um ativismo político, tal, alguma coisa assim. Não, pensaria mais numa questão de autonomia e de mulheres que se juntaram pra fazer uma coisa que gostam, uhum. sabe? E por gostarmos umas das outras muito também. Também tem a ver com ligação afetiva, né? E claro, não somos só nós, tem mais pessoas na equipe adjacente da editora que vão trabalhando com a gente. Eu queria ler um trechinho aqui de uma entrevista da Hilda, que eu lembro, quando eu li, eu lembrei muito do que você fala sobre o acesso, aí eu queria que você só comentasse. A gente escreve e vai atravessando os corpos mais densos e opacos possíveis, até encontrar o elemento de colisão. Então, para esse elemento, tudo o que dissemos e que pareceu incompreensível, obscuro, torna-se claro, rutilante. Eu vi o acesso total, do que você não, fala. Acho que esse trecho da Hilda... Acho que a Fernanda Montenegro leu no primeiro dia esse trecho, eu acho. Essa é uma entrevista. Eu acho que ela leu esse trecho. Ah, é? Ela leu um monte de coisa, mas eu acho que ela leu porque eu tinha ouvido. E eu pensei justamente isso. Nossa, que engraçado. A Hilda tá falando também, do... o acesso. Eu acho que é o acesso e é também o acelerador de partículas, assim, sabe? Você vai muito rapidamente parar em outra coisa, né? Você vai... A poesia, ela vai produzir uma quebra da fronteira, né? Entre os sensíveis, digamos assim, abrindo. Mas sim, faz sentido com essa coisa do acesso, sim. E tem pra você, você tem claro assim, o que você busca quando você escreve ou o que te motiva a descarregar essa energia escrevendo? Isso é claro? Varia muito de vez pra vez, mas eu acho que tem uma busca de... Quase como se tivesse uma busca de uma satisfação que ela é de um nível... do transe, um nível, sei lá, do orgasmo, um nível do tudo faz sentido, eu não tô entendendo nada, mas tá muito legal isso aqui, sabe? Meio, sei lá, eu tô com sono, tá, gente? Mas que é tipo isso, assim. Mas eu procuro isso, porque atualmente se eu começo a escrever e eu não sinto que isso tá acontecendo, eu paro. Eu, tipo assim, começo, tento um pouco, vejo que não tá, ih, não é agora, sabe? E vou fazer outra coisa, como se isso fosse um faro pra mim. E, ao mesmo tempo, tem uma coisa de eu sentir que eu quero conseguir produzir objetos, mesmo que eles tenham quase como canais de vínculos com quem for ler, que eles possam meio... Um faz cócega, o outro cutuca, o outro faz... Vem, calma, sabe? Que tenham vários estímulos, assim, sabe? Que eles se... Que eles sejam estímulos que despertem na pessoa que lê... Uma forma de sensibilidade, uma forma de vida, uma forma de conhecimento, uma intuição. E ainda sobre o acesso, Julia, o que você acessa em você ao escrever poesia? Olha, eu vou falar agora a resposta mais mística que eu já dei aqui, né? Eu acho que eu acesso um canal. Eu acho literalmente que eu acesso um canal vital, essa coisa o canal dos chakras. Eu nem sou uma pessoa muito ligada à ideia, à yoga e coisas desse tipo, mas eu pensaria meio por aí, assim. Eu acho como se fosse mesmo quase como se eu conseguisse ir para um lugar onde eu vejo um interstício mesmo, aquela coisa que eu falei que o Seiva produz entre vida e morte, entre matéria e dissolução, um intervalo, né? Mas que ele é o canal vital, ele é o canal... Tenho pensado muito nisso, que o canal da ancestralidade, ele é o canal do sexo também, né? Ele é... Porque a ancestralidade é algo que veio de antes e que, ao mesmo tempo, a gente transmite, né? E aí, na minha visão, atualmente, isso tem muito a ver com
com os conteúdos sexuais, né? Uhum. E aí eu acho que é um pouco isso, assim, que eu tenho bem a figura da não é todo mundo que é assim, né? Mas da pessoa que escreve como médium, né? Que tem um meio, né? Por mais que eu tenha total clareza, não é um transe, eu sei, quando eu sei que eu estou escrevendo um poema ou um texto que me der, o mundo apaga ao redor, não tem nada, é só aquilo, né? E às vezes eu produzo isso, né? Eu lembro que você me perguntar se eu tinha algum ritual e eu falei que não e eu não tenho mesmo, mas daí eu tive que escrever o texto da Folha de São Paulo. Saiu um texto sobre uma análise que eu fiz do mapa da Ilda, saiu hoje na Folha. E nossa, foi assim, jornalistas, né? O Maurício me manda uma mensagem tipo quinta à noite passada. Júlia, você não gostaria de escrever sobre o mapa da Ilda pra Folha? Eu pensei, por que você me falou? Falei pra ele, por que você me falou isso uma semana antes, cara? Agora, né? O final de semana que eu ia descansar pra Flip. E aí eu tinha que produzir, né? E aí eu vi que eu fui pros meus rituais. Um principal que eu faço, que não deu certo dessa vez, é colocar música muito alto. Alguma coisa que seja nos fones, que eu gosto muito de ouvir, mas que ela seja quase um barulho. Rock, tem um disco, por exemplo, o Save eu terminei muito ouvindo o disco da Alice Santana da época. Santana não, olha que ótimo. Alice Santana não é. Como chama? Alice Caymmi, outro sobrenome célebre. Alice Caymmi. O disco Rainha dos Raios, né, que é pesado, né? Quase sempre é uma coisa que ela me produza interferência mesmo. E aí vira aquela coisa da violência, que eu preciso lutar contra, né? Mas dessa vez o que funcionou, teve uma música que funcionou, uma música do Fagner, tão lindo. Mas eu já tinha procurado umas 50, era tipo assim, uma música de um disco dele, acho que do Beleza, é um disco antigo dele, uma música chamada Asas. E aí a música, muitas vezes é isso, é a música que vai me dar o tom pra eu achar aquilo, né, assim. E aí eu... Funcionou. Nossa, nos 50 minutos do último tempo, né? Assim, já na prorrogação, mas deu. Eu sinto algumas coisas em relação a isso. Eu sinto que eu toco pouco nesse assunto publicamente falando, né? Porque eu acho que eu prefiro mesmo ter uma posição de escuta do que são essas muitas vozes do que de um ativismo, porque eu sinto mais que eu tô aqui para entender e aprender do que colocar. Ao mesmo tempo, eu sou uma mulher escrevendo poesia, um livro nesse momento de poesia erótica, hoje estou na Folha de São Paulo falando sobre sexo tântrico, entende? Ou seja, também estou ocupando um lugar de uma mulher que diz gozo, sabe? Tem um ativismo nisso, né? Não é qualquer coisa, né? Me interessa esse lugar, sim. Mas eu receio muito qualquer assimilação política do meu texto. Eu sinto todos os meus textos sempre como textos políticos, sempre. O Seiva, para mim, ele é um gesto político, né? Mas eu não tenho interesse em colocar isso como carro-chefe. Ou mesmo a Chão da Feira, gente, a primeira vez que falamos em público, somos quatro mulheres editoras, foi... A editora tem 6 anos, a gente falou disso há três meses. Não porque a gente tenha nenhuma vergonha disso, ou não, porque pra gente é absolutamente natural que sejamos quatro mulheres. E que, de certa maneira, talvez seja interessante pra gente... Ontem eu pensei isso na mesa. Eu vou ficar feliz no dia que o fato de eu estar numa mesa com outras duas poetas mulheres seja completamente indiferente, que as pessoas vejam como algo totalmente normal. Entende? E não como, né? Eu desejo isso enquanto mulher no mundo, né? Eu realmente acho isso absolutamente fundamental. Ao mesmo tempo, eu acho que a gente está vivendo um momento muito interessante de movimento, de atrito do paradigma crítico em relação aos textos literários. Eu acho que tem embates, no plural, acontecendo, né? Que são literalmente de pessoas, né, que vão estar defendendo paradigmas que eles podem ser chamados de mais conservadores perante ao tempo presente, de, por exemplo, não, na verdade a gente não pode, que é um paradigma, ao meu ver, né, a pessoa que pensa, não, a gente não pode pensar o texto por classe social ou por raça, eu acho essa ideia literalmente antiquada e absolutamente sem sentido, porque a gente percebe na prática que existem
textos que circulam menos por conta do lugar de autoria deles, né? E que a gente está num um momento de, digamos assim, de tentar reverter isso, né? Ao mesmo tempo, eu também acho que tem algo nesses críticos mais, digamos assim, conservadores, que talvez seja importante de escutar, que é qual é o limite, entende? Qual é o limite de que eu não quero ser legitimada porque eu sou mulher, entende? Eu não quero, não é por isso, eu quero ser, porque meu livro, ele é um bom livro. Saberem ser errados, turvos, iludidos, desmascarados, não faz de vocês pessoas melhores ou mais reais. A infelicidade, a tormenta, o vício, as fezes, não fazem de vocês pessoas melhores ou mais reais. As desculpas, as explicações, quaisquer intenções, não fazem de vocês pessoas. Fazem de vocês, vocês estarem errados, turvos, iludidos, desmascarados, infelizes, atormentados, viciados, cagões, desculpados, explicados, intencionais, vivos e não sozinhos. Mas quem não sabe de nada disso, mas quem sabendo de tudo isso, confunde-se ao ponto de se achar achado, melhor e vivo, está sozinho. E bem, nem os mortos estão sozinhos. Uhum. E o comentário é que eu resolvi botar esse livro, esse poema no livro, quando a Angélica Freitas compartilhou ele. E aí eu pensei assim, a Angélica compartilhou, eu vou botar no meu livro. Ou seja, o Facebook também é uma ferramenta interessante, né? De interação. Vou ler um outro, que ele é um poema que eu gosto muito de ler, do Seiva, sobretudo quando eu posso comentar ele, né? Porque foi um poema que tem alguns desses, dos poemas do livro, acho que uns 5 ou 6, que eu escrevi durante final de rituais de ayahuasca, assim, eu dentro ainda da cerimônia, tudo escuro, né, eu escrevendo no meu caderno, sem nem saber se eu ia conseguir entender minha letra no dia seguinte, era tipo... Sim, e esse foi um que eu escrevi assim, depois de ver um processo de cura de uma pessoa, que foi uma coisa muito impressionante, que eu só soube depois que ele realmente tinha se curado. Era o Jorge, um português, que não tinha nada o perfil da pessoa que vai beber ayahuasca porque quer conhecer, não. Ele tinha um problema que era, ele tinha asma desde que ele nasceu, ele tinha, devia ter uns 50 anos, e ele tinha asma... E aí ele tinha lido o livro da Xamã, essa é uma pessoa que vale a pena conhecer, Geraldine Correia, tá? A Geraldine Correia, ela é uma xamã de ayahuasca portuguesa, né? Que ela é jornalista formada em Berkeley, que fez um PhD em Berkeley, alguma coisa assim, morou em Angola e tal. E ela foi pro Peru curar uma asma dela há 20 anos atrás, que 20 não, 15 anos atrás, e... não só saiu curada, como entendeu que ela queria trabalhar com aquilo. E os Xipibo, né, eles, a etnia Xipibo, né, eles ensinam para não índios o xamanismo. Né? E a partir de processos de retiro muito severos, ela passou um ano em retiro, né, uma coisa assim. E por que eu estou falando da Geraldine? Porque ela tem livros sobre o assunto, livros muito bons, publicados em Portugal, Geraldine Correia. E o Jorge tinha lido um desses livros, em que ela contava que tinha se curado da asma. Ele contou que ele tinha ido numa FENAC, tinha visto o que, que é isso. Tinha levado para casa, né? E tinha procurado por ela, né? E aí foi justamente a visão do... A cerimônia Xipibo, ela tem uma característica muito específica de que há um momento em que o xamã pede para que você se sente na frente dele e ele canta um canto de cura específico para você. Ele está cantando para todos, mas ele está cantando para a sua energia, para quem está na frente dele, né? E aí as outras pessoas da sala vêm, esse canto também te envolve e tal. Mas eu via a Geraldine cantando para o Jorge e eu via que o que ela estava fazendo, né, para conseguir curar ele era tirar o que tinha nele, o que era, não sei. Eu via várias coisas, eu via tesouras, eu via representações, né, do que é o não saudável, né? Eu imagino meio assim. E ela jogava para uma galáxia outra. Não é que ela pegava coisa e jogava... Não, ela jogava para outra galáxia. A visão que eu tinha era essa. Só que de olhos abertos, não era uma visão que eu estava vendo, né? Isso é muito comum em cerimônias de ayahuasca, quando elas são muito bem afinadas. As pessoas têm visões... 3, 4, 5 pessoas veem uma mesma coisa. Isso era uma coisa para a gente, né, pensar o que isso significa, né? Acho que é um problema importante, né? Que a gente chega, né? Mas, enfim,
esse poema nasceu desse momento, assim, de eu pensar. E aí, um ano depois, eu encontrei um mês depois, o Jorge tomando um sorvete na Praça da Figueira, em Lisboa. E ele tinha se curado, ele nunca mais tinha tido uma crise de asma, né? Então, ele tá, assim, nunca tinha voltado à ayahuasca, falou, credo, aquilo nunca mais. Mas ele tinha se curado, né? Vamos lá. Minha vida foi parar em outra galáxia e eu escrevo para resgatá-la. Mas entre mim e a vida, havia quem acreditasse que as coisas que pensa, pensa por si próprio. Seria um obstáculo não falasse eu que ninguém pensa por si próprio. Não tinha que me fazer explicar com minhas calças vermelhas, meu casaco monogramado, R de ressentimento, esburacando a minha língua. É a explicação à origem do buraco negro em que estamos. No buraco negro, deslizam as paredes se as tentamos agarrar quando chegamos nisso que não há. Como chegamos lá? Ao morrer. Você morre e sua matéria fica na terra, certo? Ou se dissipa no fogo, a matéria do teu corpo. Aquilo em ti que te anima, o cão da tua respiração, a faca que são teus olhos, teus cabelos, teus corvos, aquilo que morde a tua dentição e vibra fibra, músculo, enfim, a tua alma mesmo e tudo aquilo que é invisível em você é tragado invisivelmente para o buraco negro. As cáries, os pergaminhos egípcios, as colheres que você entortou abrindo latas, não. Isso definha na Terra, 7 palmos. E era um buraco negro, não era uma galáxia, né? Você vê, a memória, ela é magnífica. Mais um? Mais um. Agora eu vou ler mais dois, um bem pequeno, tá, e um outro. Esse também foi escrito numa cerimônia de ayahuasca, quando um dia eu usava, na época, um amuleto, que eu já nem lembro o que era, um cavalo, usava um cavalinho de amuleto de prata. E aí minha mãe foi me visitar em Portugal e me deu uma cruz que meu avô tinha dado para minha avó quando eles moraram em Lisboa nos anos 40. E eu pirei que eu precisava botar aquilo em mim, coloquei e tal. Cheguei no ritual da ayahuasca, o efeito subiu e entendi que aquilo estava me pesando e que eu não podia usar aquilo, porque era de outra mulher, era minha avó, mas não, isso não é meu. Aquilo que era uma proteção virou peso. Aí eu tirei e guardei. E aí, no dia seguinte, na verdade, não foi nem durante, eu escrevi esse poema. Perdi a cruz e o cavalo que me atrelavam o pescoço. Havia-os guardado no bolso, mas de caminho próprio, como tudo que existe, meus protetores prateados desapareceram para ir viver, eu sei, numa outra espécie de lodo, rascunho ou pé de armário, cheios de pó, tragados sejam pela escuridão. Despertar de luz reencontrada, radiosa, abre-nos as portas, levanta todas as coisas a que repele ódios, a sempre jovem que nunca envelhecerá. Aurora, toma-nos os dedos ágeis e faz, avança cumprindo o destino de retornar, todas as possibilidades, todas as promessas, recomeça mundo oferecido à juventude. Acaso, alguma vez na vida deste ordens amanhã e indicaste o teu lugar à aurora para que ela alcançasse as extremidades da terra e expulsasse os malfeitores. A esperança. No sempre ela retorna e com ela, seguida, antiquíssima, a filha do caos, a mãe do céu e da terra, a que gerou o sono e a morte, os sonhos e as angústias, a ternura e o engano. Noite envolta no véu sombrio, percorre o céu com todos os seus carros de cavalos atrelados no breu, onde tudo é nada e se misturam pesadelos e monstros. Apazigua os excessos formais, libertadora do inconsciente, apaga todas as diferenças que de longe vemos quando não estás, retira as cores, desfaz os limites, embala-nos. Enquanto no horizonte leste ainda não se recupera o luminar ascendente, calor que penetra a vida, força que penetra os ventres, revela-nos a luz fecunda que havia morrido e vida que é, retorna, sobe, até a hora em que já não há sombra e o sol, atingindo a metade do dia, em euforia, declina feito a lua, que quando se torna cheia, começa a ser mastigada aos quartos.
aos quartos, já de volta está a indeterminada, que nos mistura ao tempo das gestações, germinações, todas no escuro acontecem as transformações. Entrega-se a purificação do intelecto que a noite entrega, dominador hipnótica das coisas que se agitam no mundo. Abaixem as vozes, abaixem, até que as trevas se abram em luz, vibração ordenadora do caos, descansa. É o verdadeiro coração do mundo, a ligação de uma à outra. É onde estão e abraçam-se mutuamente. A aurora e o breu, no princípio, eram o mesmo. É isso.